Olá, boa tarde. O programa de hoje leva-nos à Igreja de Nossa Senhora do Amparo, em Benfica. Aceita então o nosso convite e venha connosco em mais um Benfica Footsteps. A referência documental mais antiga encontrada até hoje, atestando a existência da paróquia de Benfica, data de 1337 e surge no testamento de uma Dona Maria de Abuim. Porém, a evocação da Igreja à Nossa Senhora do Amparo é mencionada mais tarde, em finais do século XIV, a 29 de novembro de 1392, numa cerimónia presidida por João Esteves, Bispo do Porto, onde é feita a doação perpétua da Igreja de São Salvador da Mata à Ordem dos Pregadores e é fundado o Convento de Religiosas Dominicanas. Para sustento do convento, foram anexadas as rendas da Igreja de Nossa Senhora do Amparo de Benfica. Ficou assim determinado que 2/3 dos dízimos da Igreja seriam entregues ao Convento do Salvador em Alfama. Apesar da antiguidade da paróquia, o edificado que hoje encontramos é muito mais recente, contando cerca de 270 anos de existência. Pensa-se que este é, na verdade, o terceiro templo construído, na medida em que, antes deste, teriam existido duas outras igrejas situadas sensivelmente no mesmo sítio. A anterior igreja paroquial erguia-se no lugar do Tujal, a poente e norte da atual, e foi destruída no século XIX. Na sua obra, Benfica através dos tempos, o padre Álvaro Proença definia que a capela gótica de São Roque, incorporada na igreja do século XIV, teria sido a primitiva igreja paroquial de Benfica, concluindo que Benfica teria tido sucessivamente 3 lugares de culto com função de igreja paroquial. Do antigo edificado restam apenas testemunhos escritos. Sabe-se que se erguia sobre a Real Estrada de Benfica, à qual estava ligada pela azinhaga que do Tujal para ela descia. E mais uma vez, de acordo com o padre Álvaro Proença, tanto a porta principal com toda a fachada como a porta lateral voltada a sul e a torre eram em estilo gótico. É de finais de 1582 o primeiro registro conhecido de batizados e casamentos. A paróquia contava então com 150 fogos num total de cerca de 600 habitantes. 14 anos depois, em 1586, faz-se a instituição canónica da Irmandade de Nossa Senhora do Amparo. É esta a mais antiga Irmandade da paróquia, seguindo-se a do Santíssimo Sacramento, referenciada pela primeira vez no ano de 1632. A 29 de agosto de 1750, dá-se início à construção da nova igreja, com projeto e concessão da capela-mor atribuído a João Frederico Ludovice, arquiteto régio de Dom João V, proprietário da Quinta de Alfarrobeira e, como tal, freguês da paróquia de Benfica. De origem alemã, João Frederico Ludovice fixa-se em Portugal a partir de 1701, sendo o primeiro arquiteto de uma das obras incontornáveis do reinado de Dom João V, o Convento de Mafra, e grande responsável pela introdução do barroco de gosto italianizante em Portugal. 4 anos mais tarde, em finais de 1754, as obras pararam. No ano seguinte, em 1755, o terremoto de 1 de novembro veio pôr à prova a solidez da construção. Dos estragos então causados, informava o pároco, em comunicação oficial de 12 de abril de 1758, que a ruína maior foi na Igreja Nova que se andava fazendo e até agora se lhe não boliu. As obras foram retomadas em 1780, agora com o segundo projeto de João Pedro Ludovice, filho do primeiro arquiteto, e direção de João Gomes, auxiliado pelo seu filho, o canteiro Leandro Gomes. As obras arrastaram-se. A construção da nova igreja seria um processo de avanços e paragens constantes, em grande parte por ser um projeto dispendioso demais para a população rural que não ultrapassava, à data, as 4 mil pessoas. Em início de dezembro de 1809, as obras são dadas por concluídas. A 10 de dezembro, iniciam-se as cerimónias de sagração da nova igreja, que se prolongaram até à festa da padroeira, a 18 de dezembro. A cerimónia é presidida por Dom Frei Joaquim de Menezes e Ataíde, Bispo de Meliapor, com licença do Patriarca eleito de Lisboa, Dom António de São José e Castro. A sagração da nova igreja não determinou o fim das obras. Entre 1811 e 1813, procede-se ao arranjo do guarda-vento e em 1840 ergue-se a torre do lado nascente, ficando a do lado poente por construir. Em 1923, a torre sineira recebe um relógio. Da nova igreja, a velha igreja medieval entra em declínio, passando a servir de capela do cemitério do Adro a partir de 1815. Em 1833 são retirados os azulejos da capela mor e em 1846 é destruída para se proceder à ampliação do cemitério do Adro. Esta terraplanagem destruiu na totalidade os vestígios da sua existência.
No ano de 1880, as ossadas do cemitério são trasladadas para o novo cemitério de Benfica, então dito dos Arneiros. Por essa altura, o terreno do Adro Velho foi transformado no Adro da Igreja Nova. No início do século XX, constrói-se um coreto no Adro Poente da Igreja. Em 1958, a sacristia da Irmandade do Santíssimo, a do lado nascente, é transformada em capela mortuária e em 1961 é entronizada a atual imagem de Nossa Senhora do Amparo, vinda de Madrid. Nesse ano, é reparado o órgão datado de finais do século XIX, de acordo com a inscrição gravada no interior da tampa do teclado, com o aproveitamento de um bufete bastante mais antigo, possivelmente do século XVIII, se não mesmo anterior. Em 1963, é restaurada a sacristia do lado poente, recebendo azulejos oitocentistas provenientes do Palácio da Quinta da Buraca. A igreja recebe um novo pavimento em mármore de Liós de Perpinheiro no ano de 1972, procurando dar continuidade aos tons dominantes dos mármores no interior. Antes desta obra, o pavimento apresentava de cada lado um entrelaçado de mármores branco, azul e vermelho. Restos desta tela foram aproveitados para o resguardo das capelas laterais do Coração de Jesus e de Nossa Senhora de Fátima, bem como para a ornamentação do novo altar-mor. No adro do lado poente, onde no início do século XX se encontrava o coreto, é construído o centro paroquial entre 1959 e 1964. Entre o centro paroquial e a recepção, o busto do padre Álvaro Proença, da autoria de António Duarte, inaugurado a 10 de maio de 1984, a quando do primeiro aniversário do seu falecimento. A fachada denuncia a estética do barroco de gosto italianizante do primeiro arquiteto João Federico Ludovisi. A simplicidade do exterior contrasta com o programa decorativo tardo-barroco do interior, digno de nota. A igreja, de planta em cruz latina, composta por uma nave transepto pouco saliente e capela mó estreita, recebeu obra de mestres como os pintores Pereira Cão e Pedro Alexandrino de Carvalho e o entalhador Manuel António de Azevedo. Assim, do lado esquerdo, na capela batismal, um quadro da autoria de Pedro Alexandrino representando o batismo de Cristo. No teto estucado da autoria de Pereira Cão, restaurado em 1972, distinguem-se entre as imagens algumas que representam várias evocações da ladainha da Nossa Senhora. Nas capelas laterais, do lado esquerdo, depois do batistério, encontra-se o altar de São Sebastião, seguindo-se o dedicado a São Miguel. Ambas com tela da autoria de Pedro Alexandrino. No cruzeiro, onde outrora se encontrava a capela do Santíssimo Sacramento, confirmado pelo programa iconográfico do teto alusivo à Eucaristia e do painel evocativo da Última Ceia, mais uma vez da autoria de Pedro Alexandrino, encontra-se hoje a capela do Coração de Jesus. Nos lados, os quatro painéis representam os quatro grandes doutores da Igreja, São Gregório Magno, Santo Ambrósio, Santo Agostinho e São Jerónimo. A primeira capela do lado direito é consagrada a Santa Luzia, seguinte-se a de Santo António. Em ambas, a imagem condiz com a respectiva tela e são as duas da autoria de Alexandrino. As imagens destes dois santos e as de São Sebastião e São Miguel foram trazidas da igreja medieval anterior a esta. Onde originalmente se encontrava a capela consagrada ao Senhor dos Passos, hoje encontra-se a capela de Nossa Senhora de Fátima, com obra alusiva às aparições de Nossa Senhora aos Três Pastorinhos, da autoria de Teresa de Matos, datado de 1974. A capela mor de mármores polícromos brancos, negros e rosados é devedora do modelo de Mafra. O pórtico abre-se para o trono em mármores brancos e rosa, terminando numa pianha de nuvens e querubins onde assentava a maquineta para a exposição solene do Santíssimo Sacramento na custódia. Esta foi substituída pelo crucifixo de marfim em 1983-84. Mais abaixo, a imagem de Nossa Senhora do Amparo, que substitui a imagem de roca que tinha vindo da Igreja Medieval. Nos nichos laterais da capela, as imagens de São José e de São Pedro, ambas da década de 70 do século XX, sendo esta última uma cópia de uma outra do século XVIII. A sacristia, onde se encontravam os azulejos de figura avulsa oriundos da Quinta da Buraca,
tem o teto com um painel central representando o Bom Pastor, rodeado por 4 painéis com profetas Jeremias, Isaías, Ezequiel e Daniel, e na parede do topo o lavabo em cantaria de calcário formado por espaldar vestalista, tendo ao centro uma bacia em forma de rosa que verte para a taça em forma de concha, desenhado e oferecido por Dona Maria de Saldanha na segunda metade do século XIX. Voltando para o exterior, no adro do lado direito, um cruzeiro composto por plataforma circular de 3 degraus, onde assenta a base fingindo rochas que procuram evocar o Monte Golgotá. Por cima, uma coluna rematada com cruz latina. Nela, a inscrição, segunda estação, 1733. Chegamos ao fim de mais um Benfica Footsteps. Contamos consigo na próxima semana para mais um programa que procura dar a conhecer os cantos, recantos, memórias, histórias, património e personagens de Benfica. Até para a semana!